Chega o moço de Piracicaba! Peguei a velha canoa! Ô, meu amigo Groa, ô mala, é, ele trouxe a namorada Marlene. O Groa diz mais ou menos assim: mulher bonita, um carro importado ele tem demais. Pra ele que é o patrão e pro Nivaldo Camburu que é seu capataz! Pode falar. O Renato é aquele que foi. Abriu, abriu. Abriu a porteira, o cara já tinha acabado de vir. Vai no novo aço, sensacional, meu povo. Encaixou ali.